Bem-vindos! O viajante desta semana assume-se como aventureiro e já viveu aventuras dignas de serem partilhadas. Atravessou a Ilha da Madeira a pé, dormindo ao relento. Anos mais tarde, e sem saber muito bem ao que ia, atravessou São Tomé e Príncipe, já pedalou entre Budapeste, na Hungria, e Cracóvia, na Polónia, caminhou a ventosa e instável Caminhou na ventosa e instável Patagónia, foi ao fim do mundo, virou a Costa Rica do avesso numa autocaravana, do Atlântico ao Pacífico, palmilhou durante 5 dias o Salcantay Trek no Peru, em torno da antiga cidade inca de Machu Picchu, e realizou muitas outras viagens, algumas para praticar canyoning, que consiste em descer rios com recurso a técnicas de alpinismo. José Lamelas, viva! Olá, boa tarde, João. Muito obrigado pelo convite. Ora é É essa, um gosto ora é estar essa. aqui com vocês. Olha, vamos começar aqui pelo Salcantay Trek no Peru. O que é isto? Caminho é este que realizaste a pé? E durante quanto É tempo? verdade. Salcantay é uma montanha Uhum. no Peru e é uma alternativa ao tradicional caminho Inca para se chegar a Machu Picchu. Como o tempo estava agradável e aquele sobe aos 4.600 metros, decidimos então fazer esse percurso até Machu Picchu. Portanto, saímos de Cusco em direção a. Foi uma viagem organizada e Uhum. parámos portanto, fomos até ao lago Humantay, que está a cerca de 4.000 metros, tem um glaciar dessa montanha, Hum. e, eh, e vamos até à base da montanha do Salcantay, e depois começámos a descer até a Santa Teresa e depois até Machu Picchu, antes de fazer a ascensão até à cidade antiga. Uhum. Portanto, Machu Picchu só aparece no final do trekking, é isso? Sim, sim, só aparece no final. Descemos até uma linha de comboio, depois há sempre uma linha de comboio que, é, que também depois fazemos no regresso para Uhum. sair de Machu Picchu. Uhum. Águas E vamos sempre Calientes, pela não linha de é? comboio. Estação. Águas Calientes. Sim, sim, Uhum. exatamente. Estação de Águas Calientes. E depois subimos até Machu Picchu e temos o privilégio de apreciar aquela maravilha da natureza. É Da verdade. natureza, não, do homem, Do ser humano, não é? Porque aquilo era do uma ser humano. antiga cidade inca. Hum, Sim, descreve o momento da chegada a Machu Picchu. Como é que é, José Lamelas? sim, Machu Picchu, Depois, nós depois de fizemos 4 dias, ou depois de 5 dias a andar a pé, não é? sim, cinco Uhum. dias e só para referenciar, os 5 dias passámos entre os 2 graus de temperatura até Aham. aos 36. Portanto, houve ali uma E... oscilação de temperaturas bastante grande, porque estamos a 4.600 metros, o Sim. tempo é mais fresco, e depois descemos até Águas Calientes Hum. e a cidade já é bastante quente. Nós para ir até Machu Picchu, Portanto, deixa-me só perceber, do ponto de vista físico, é um trekking duro, é isso? sim, é duro, e só para também perceberes. Eu saí de Portugal Uhum. num dia, fiz escala em Lima e cheguei a Cusco. Cusco está a 3.300 metros, 3.400 metros de altitude. Ou seja, já é uma cidade por si só a uma grande altitude Já é um e é desafio necessário viver fazer. ali, não é? Sim, sem dúvida. E é preciso fazer uma aclimatização antes de iniciarmos no percurso. Aham. Algo que eu não fiz, ou seja, mal cheguei a Cusco, no dia a seguir já estava a iniciar o percurso. Eu não sofri muito, houve pessoas no grupo que sofreram bastante e já estavam aclimatizadas, já tinham vindo de outros percursos. Por isso é um percurso que, por si só, não só fisicamente, mas também é esta parte da pressão, né, falta de oxigênio, da altitude. Se Hum, o corpo não estiver preparado, podemos sofrer bastante. Por claro. isso também é algo que requer algum cuidado. Claro, e uma preparação, não é? Ficar pelo menos ali Sim, algumas horas ou pelo menos uns dias uns em dias. Cusco Sim, para nos fazer habituarmos à umas altitude. atividades. Exatamente. Olha, mas conta-me lá então como é que foi a chegada a Machu Picchu, depois de cinco Sim, dias a para andar Machu a pé, Picchu. não é? Com temperaturas que Sim, variam entre os 2 e os 37. Como é é que é? verdade. Machu Picchu, então, decidimos ir ver o nascer do sol a Uhum. Machu Picchu, portanto saímos às 4 da manhã, chegamos, fomos a pé, dá para ir a opção de ir de autocarro, mas aí já não dá para ir ver o nascer do sol, então fomos de cedinhos, fomos os primeiros a chegar e chegámos à cidade Inca totalmente sem ninguém, Uau. e é deslumbrante, é tudo verdinho, depois as muralhas todas
está muito bem conservada, que Uhum. realmente é muito para turista ver, mas Hum. depois tem os lamas, também tem lá os lamas. Acaba por ser. É mágico, é difícil de descrever, mas Não há palavras para não há, descrever aquele não há. momento, é isso? Porque depois tens. Eu costumo dizer sempre que o facto de nós conseguirmos ter umas boas condições meteorológicas, não ter Uhum. chuva, não ter nevoeiro, dá-nos sempre, é sempre uma alegria tremenda, porque chegamos a um sítio e conseguimos apreciar a verdadeira beleza, ficamos muito agradecidos, né? Claro. Por conseguirmos fazer essa viagem Uhum. e poder desfrutar da paisagem. Uhum. Sim. Olha, como é que é o percurso de 5 dias pelo Salcantay Trek, José? O que é que Não se é um caminho. vê? Por onde é que se anda? Explica-me. Ok. Antes de chegar a esse grande prémio que é poder ver Sim, Machu Picchu, não é? sim. Não é um percurso difícil Sim? por si só. Fisicamente, acaba por ser a dificuldade será a altitude, será o principal desafio, Uhum. porque é um percurso que acabamos já a iniciar. Saímos de Cusco, já estamos relativamente mais próximos da Laguna Humantai, que é uma outra montanha, Uhum. e conseguimos fazer aquilo num dia. Dormimos depois num parque de campismo, ou seja, foi tudo em campings, passeámos de camping em camping. Uhum. E eu tive a sorte de apanhar sempre bom tempo, ou seja, Boa. temos sempre as montanhas branquinhas no nosso redor. E Estamos a visíveis, falar não de é? montanhas, sim, sempre Que visíveis, é montanhas ótimo. acima de 6.000 metros, é fantástico. Acima de 6.000 metros, temos a Real Vinha sempre por onde caminhamos, e pronto, é um percurso de montanha que nos leva até às lagoas. As lagoas são de água transparente, é de glaciar, é água de glaciar, que dá para bebermos água, porque é água sem qualquer tipo de contaminação, Hum. aparentemente, né? Porque vai diretamente do gelo. Do gelo, não é? Sim, a parte mais difícil foi ir até à base do Salcantay, que está nos 4.600 e é uma subida, pronto, mais intensa, mais constante e acaba por ser um pouco mais exigente. Hum. Sim, aí na altura vimos até pessoas que tiveram que recorrer aos burros para poder fazer a caminhada porque já estavam desgastadas, Hum. provavelmente por causa da altitude. Portanto tiveram de ser transportadas pelos burros. Sim, Que são para usados conseguir ali, fazer. que são usados ali como carregadores, não é? Como Sim, meio de cavalos, transporte. burros. Sim, Uhum. sim, sim, sim. Sim, e foi isso que os fez conseguir também chegar ao destino. Ok. Depois descemos até de uma zona árida, não é? Porque estamos a uma altitude muito grande, é uma zona bastante árida. Entretanto, depois de passar o ponto mais alto, essa travessia na base do São Cantai, começámos a descer e entramos numa selva, já começa a ser mais verde, uma Uau. densidade de vegetação muito maior e começa a ter o ar mais quente, mais úmido. Hum. E é interessante essa transição da tal da temperatura dos 2 graus para Hum. os 38, Uhum. salvo erro, 38, 36 graus, que num dia conseguimos sentir, por isso Uma grande foi bem amplitude intensa, uma e grande muito amplitude. exigente do ponto de vista físico. Vale a pena, não vale? Sim, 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 sim. Todas as atividades de natureza vale sempre a pena. Sim. Mesmo É, que corra mal, vale sempre a pena, não é? Porque sim, há sempre é, uma lição, não direi lição, mas aprendemos sempre sim, qualquer coisa, não é? sim, há sempre uma experiência Uhum. que se tira e um enriquecimento que levamos connosco, porque o estar na natureza só por si, o poder sentir a aragem, apreciar a paisagem, Claro. sentirmos É um grande tudo isso privilégio, não é? sim, sim, Sem dúvida, sou não um é? grande apreciador de Uhum. atividades de natureza. Olha, já vamos poder ter a oportunidade de falar algumas delas. Tu gostaste muito do Peru, foi? José Sim, sim, Lamelas. do Peru foi das minhas viagens que mais gratificaram. Ou seja, Hum. eu costumo dizer que o Peru é uma viagem recomendadíssima porque é barata, Sim? come-se bem e é muito bonito. Portanto, consegue Ah, reunir este leque de, de coisas atributos. que as pessoas mais, de Uhum. atributos que as pessoas mais apreciam. Ok, ok. E por isso consegui muito, foi muito giro. Ou seja, então, Então, mas já que falas de comida, recomenda aí coisas para pronto, o comer no Peru. o ceviche, o Ceviche. ceviche, o Sim. ceviche é maravilhoso. Ceviche com lima, com molho de lima, Uhum. é delicioso. Foi das refeições que eu mais gostei, que mais apreciei.
Eles também fizeram um assado, uma carne. Eles têm lá uma tradição que é o cabrito. Acho Aham. que é o cabrito. Acho que é o cabrito. Eu não cheguei a comer o cabrito, porque não surgiu a oportunidade, porque estivemos a fazer atividades e acabámos por não surgir a oportunidade. Uhum. Mas comemos umas costelas de vitela que estavam. Não sei se era vitela, se era alpaca, agora estou na dúvida. Mas era. Mas foi um saboroso por causa do molho, essencialmente por causa do molho. Eles Hum. fazem uns temperos muito bons e depois são muito cítricos, muito. Eles têm uma cultura alimentar porque eles tiveram influências de Japão e mediterrânica, por Sim, isso acabam por ser bastante ricos na sua gastronomia. muito bem. Portanto, conservam ali alguma frescura e acidez, será isso? Sim, Sim. sim, isso é mais isso. Muito bem, espetacular. Então, Salcantay Trek no Peru, uma caminhada de 5 dias Certo. por selva, paisagens áridas e depois terminando então nesse grande prémio chamado Machu Picchu. Olha, José, tu já realizaste muitas viagens, enfim, como eu dizia na introdução, já fizeste algumas aventuras a pé e de bicicleta. Uma vez atravessaste São Tomé a pé, mas sem qualquer tipo de preparação. Foste e Sim. depois logo se vê, é isso? Foi? Foi um pouco, ou seja, nós sabíamos o que queríamos fazer, Sim. queríamos Quando dizes nós, percorrer, tu e amigos. eu e um amigo, Foste com um sim, amigo. fomos os dois, Uhum. um amigo, o Cristóvão. Queríamos atravessar a parte da ilha, fazer uma coisa que normalmente pouca gente faz, Sim. e então fomos para lá sem qualquer contacto. Ou seja, fomos e tentámos na esperança de que alguém nos conseguisse fazer o nosso percurso, ou Uhum. seja, arranjar um guia, alguém que conhecesse o território, e se não arranjássemos, íamos nós por nós mesmos, né? Hum. Mas depois, com conversas com os locais, nós disseram, é melhor arranjarem alguém, ficam vocês, não podem se perder, e pronto, e nós então conseguimos, através da guest house onde ficámos, arranjaram-nos uns contactos de uns senhores que conseguiriam fazer essa atividade, e pronto, e fomos. Uhum. Curiosamente, antes de Diz. chegarmos a conseguir ter os guias, Uhum. pá, sabes que este aqui, há muita gente a aproveitar-se do turista, não é? Sim. E houve num café, em conversa, a tentar perceber se arranjávamos alguém, houve um jovem que disse, eu consigo fazer, eu faço esse percurso, eu conheço e não sei o quê. Ah. E nós, numa pronto, tudo bem, sabes, consegues fazer, um gajo explicou-nos o que é que iria fazer. Sim. Apesar de eu estar um bocado reticente ao que ele me ia propor, fomos, ou seja, levou-nos até ao Jardim Botânico de Santo Tomé Uhum. para iniciarmos o percurso. Só que durante a noite ele aparece-nos às 4 da manhã na tenda, onde nós ficamos a dormir, Uhum. a dizer que precisava de mais dinheiro. E nós, já vem história. Não precisava de mais dinheiro, que foi arranjar mais 2 pessoas para vir com ele, porque ele Sim. na verdade não sabia o caminho e já nos estava a querer vender que sabia o caminho Depois. e pronto, e acabámos por não ir com ele. Uhum. Voltámos a pedir aos primeiros guias, aos tais recomendados no guest house para nos fazer o percurso e fomos com eles. Ok. E Subimos fizeram só a Ilha de São Tomé ou depois também fizeram Santo Príncipe? Tomé e Príncipe. E Príncipe. Também fomos a Príncipe. Ok. Quantos Príncipe dias? foi uma experiência. Quantos dias a andar a pé? Cerca de 5, 6 dias em cada ilha. 5, 6 dias em Acho que cada sim. ilha. Em cada ilha. Uau. As ilhas também não são muito grandes, não é? Não, é verdade, não são. Príncipe é pequenino, não é? É uma ilha pequenina. Sim, bastante pequena. Só que é densa, não é? E é muito montanhosa. As duas. Sim, ambas são montanhosas. Uhum. Santo Tomé, nós acabámos de subir ao pico de Santo Tomé e há uma curiosidade, por acaso, em Santo Tomé, Uhum. que quando subimos, por acaso a subida é difícil, acaba por ser difícil porque é muito densa e acaba por ser bastante exigente. E quando chegámos lá acima havia uma placa de 1913, acho eu, Sim. a dizer: estiveram aqui e o nome das pessoas e juraram nunca mais aqui voltar. E tu também fizeste essa jura ou não? Não. Foi duro, mas gostava lá a voltar, porque se não apanhámos um tempo Sim. maravilhoso, ou seja, o céu havia alguma neblina no ar, Uhum. mas conseguimos, não se conseguia ver a ilha, mas dizem que se consegue ver o mar em toda a costa. Pois, Portanto, eu estou a ver sim, aqui no Google Maps esse tal pico de São Tomé e é impressionante porque não se vê um caminho, só se vê floresta.
Sim, Como é que se chega aqui, José? olha, acho que é preciso ter guias. Foi a recomendação que nos fizeram Sim. e efetivamente deu muito jeito. Uhum. Subimos por um lado e depois descemos por outro para a outra ponta da ilha, para onde nós queríamos continuar. Uhum. E é muito densa, é uma vegetação muito densa. Houve uma parte do trajeto que tivemos que trepar claramente umas raízes que estavam numa encosta, ou seja, o percurso passava por trepar raízes Ih, que caramba. estavam à amostra, não é? Uhum. De um precipício. Foi algo. É um bocado assustador. Algo que não Mas se aconselha. Mas olha, explica-me, circundaste a ilha ou sim, atravessaste com o teu amigo? Circundaram? Sim, sim, Uau! circundámos, portanto, não 100%, Uhum. mas se calhar 80% da ilha foi circundada. Uau! E pronto, é muito giro. Depois passámos em muitas roças, as Uhum. roças abandonadas, Uhum. o que dá algum desânimo, não é? Porque Pois. dá para perceber o investimento que Portugal, na altura da colonização, não é? Uhum. Investiu na ilha Uhum. e ninguém conseguiu, não aproveitaram esse investimento. Foi Pois. pena porque é, Foste ao foi. Parque Natural Robo? Não, nunca, lá está. A partir do momento que nós começámos a dedicar-nos a fazer esta Sim. aventura, não visitámos muito do que normalmente os turistas visitam Uhum. e percorremos apenas a parte, o nosso percurso e depois regressámos, fomos para Príncipe. Muito bem. Acabámos por não visitar, por isso é que é um destino para voltar, temos que lá voltar novamente. Muito bem. Portanto, não vais seguir à letra então aquela jura que leste no Não, Pico São Tomé e vais regressar a São Tomé. Olha, já vamos continuar a falar de São Tomé, estamos aqui a aproximar-nos do final da primeira parte, está na altura de abrirmos o álbum de viagem. José Lamelas, qual é o objeto que trouxeste das tuas muitas viagens e que guardas em casa com especial carinho, devoção, cuidado? Há um objeto que tenho algum. É um sentimento, portanto, é um apito. Aham. Um apito que me foi oferecido por um senhor que vivia nos Tatras, na minha travessia de bicicleta na Eslováquia, de Budapeste até Cracóvia, Uhum. em que nós estávamos a preparar-nos para subir uma montanha e fomos bater à porta de um senhor para nos pedir água, simplesmente. Nós não tínhamos água e Sim. fomos pedir água. E o senhor, preocupado, disse: Mas vocês têm alguma coisa para os ursos? Ursos, há muitos ursos aqui. Ui! Não, tínhamos umas. O que é que nós tínhamos? Tínhamos umas latas com Sim. umas pedras dentro e era o que, para fazer um barulhozinho e tal. Vocês têm que. Então ele deu-nos. O Tuga sempre a improvisar, não é? Sim, nós por acaso nem nos lembrámos do apito, por acaso era muito mais eficiente. Mas levámos gás-pimenta, ofereceu-nos também um kit de gás-pimenta. Sim. E um apito, para nós irmos apitando, porque os ursos, se não forem surpreendidos, Uhum. normalmente têm tendência a afugentar-se Ok. e não atacar. Portanto, se nós aparecermos e eles estiverem a comer e forem assustar-nos, pode ser mais perigoso. Portanto, atravessaram a montanha a pedalar e a apitar, foi isso? Sim, a pedalar e a muita foi como com a bicicleta às costas, que era uma montanha bastante íngreme. E não apareceu nenhum urso no vosso caminho? Não. Ufa, ainda bem. Infelizmente, nem ao longe, porque por acaso é um animal que eu gostava muito de o poder ver, ainda não o vi na natureza, gostava de o ver, por isso há de surgir essa oportunidade também. Corajoso. Mas foi muito querido e guardo o apito, porque acho que foi muito querido, o senhor foi super atencioso e muito preocupado connosco. Exatamente. E preocupou-nos a nós, porque nós sabíamos que eles existiam, mas estávamos nunca vão aparecer, vai aparecer lá um urso. E o senhor depois de nos fazer esta oferta, nós ficamos mais receosos, claro. Muito bem. Até porque nós andávamos a dormir no meio da montanha, não é? Portanto, nós dormíamos ao longo do percurso, portanto, mais uma razão para ficarmos mais preocupados. Quanto tempo durou essa viagem de bicicleta? 15 dias. 15 dias. Muito bem. 3 dias a pedalar. 15 dias a pedalar. Muito bem. Final da primeira parte das Conversas do Fim do Mundo desta semana. Na segunda parte vamos à Patagónia e descer rios. Até já. Que era um grupo de gente completamente à margem e todos cheios de raiva. Esta é a Operação Papagaio. O plano mais louco de sempre para derrubar Salazar.
uma emissão pirata, declarando o fim do fascismo e esperando uma revolução. Uma série para ouvir em 6 episódios que faz parte dos Podcast Plus do Observador. É narrada por mim, Miguel Guilherme, com banda sonora original de Rita Red Shoes. Segunda parte das conversas do Fim do Mundo, esta semana com José Lamelas. José, já dei um lamiré no início da primeira parte das viagens que tu já realizaste. Estávamos em São Tomé. Tu atravessaste as 2 ilhas deste arquipélago a pé, com um amigo. Já tinhas explicado mais ou menos como é que decorreu a travessia da ilha de São Tomé. Depois, como é que foi na Ilha do Príncipe? Muito diferente ou nem por isso? Sim, foi uma abordagem bastante diferente da Ilha de São Tomé. Só para contexto dos nossos ouvintes, tu e o teu amigo caíram neste arquipélago sem mapas, sem nada, não é? Completamente à aventura, sim. Vamos fazer isto a pé. Foi grandes malucos. Porque não havia mapas de São Tomé. Sim. Então isso dificultou também o planeamento. E isto aconteceu numa altura em que também não havia GPS, assim, sim, não era, como há hoje, não é? No telemóvel, toda sim. A gente. Sim, hoje é muito mais fácil. Claro. Mas sim, não era tão comum. E porque não havia trilhos, os mapas, o Google Maps próprio, como tu disseste há bocado na primeira parte, não mostra as rotas, não mostra os trilhos, porque é tudo vegetação densa, então Exato. Está tudo por baixo das árvores. Mas em Príncipe, o que é que nós fizemos? Nós encontramos um guia, arranjámos um guia, que é... Eu adoro também este tipo de experiências, que é tipo Naked and Afraid, não sei se conhece essa série, pronto, que é estar no meio da natureza em sobrevivência e essas coisas. E a Ilha de Príncipe é muito propícia a isso. Primeiro tem pouquíssima gente e depois tem um mar enorme, cheio de peixes, que nos permitiu, ao longo do percurso, estar todos os dias comíamos peixe. Ou seja, o nosso guia adorava pesca e, portanto, comíamos peixe com bastante frequência. E também caracóis, chegámos a comer caracóis bastante grandes. Caracóis do mar ou caracóis? Não, caracóis de terra. De terra. Caracóis, sim. E caranguejos, também comíamos caranguejos, que são super fáceis de apanhar. Boa. Realmente é um país A bela dieta durante 5 dias, foi bom. Sim, e cocos, e comíamos. Tínhamos uma dieta super riquíssima. Super rica e saudável, tudo natural. Sim, porque depois é uma ilha que oferece tanto. Olha, tem lá limas, tem o fruto-pão, acho que não, como é que é? Fruta-pão. Fruta-pão. Tem o jaca, que é o jackfruit, que é um fruto também muito rico. Chegámos a trazer-o para Portugal, não se podia, mas pronto. E acabámos por nunca passar fome, obviamente, porque havia sempre ao longo do percurso comida e facilidade de pescar. Nós chegámos a pescar à linha, esse guia acabou-nos por nos ensinar a pescar, a apanharmos o peixinho pequenino, que é a sardinha pequenina, para depois apanhar os peixes maiores na zona de água de batente. Mandávamos a linha e era tão fácil. Dá para perceber como é um país tão rico a nível de peixe que nós facilmente conseguiríamos pescar. Nós chegámos a pescar 5, 6 peixes por dia, peixes de cima de 1 quilo, portanto estamos a falar de peixes grandes. Uau. E realmente era... Uma pessoa quando mergulhava nas águas a 28 graus, 29, tipo, poder ver os peixinhos todos, tem uma visibilidade incrível, porque não há muita areia, não há suspensão, não é? Chamada suspensão. Sim. Portanto, é tudo claro e visível. Sim, é um destino lindíssimo. Muito bem, São Tomé, só coisas boas. Sim. Tenho de ir lá. Enfim, tenho de ir a tanto sítio. Olha. São Tomé e Príncipe, muito bem, que o José Lamelas percorreu a pé 5 dias na ilha de São Tomé e 5 dias na ilha de Príncipe. Olha, José, também fizeste uma viagem pela Costa Rica, ligando o Oceano Atlântico ao Pacífico, numa autocaravana. Não é uma viagem muito usual, pois não?
Não. Não. Não é. O habitual ali é alugar um carro e andar Sim. por lá, não é? E na altura, quando nós fomos, não havia muitas empresas que disponibilizassem este serviço Sim. de caravana. Na verdade, não era uma caravana, era uma carrinha Hyundai modificada. Uhum. Pronto, e sempre que nós parávamos em muitos spots, as pessoas ficavam curiosas a olhar lá para dentro da carrinha para perceber o que era aquilo. Por acaso foi muito giro. Dois E portugueses sim, loucos. Era. porque nós depois tínhamos carro e havia muita gente também a pedir boleia na rua e nós dizemos, olha, não conseguimos dar boleia, só dá para Sim. 2. E as pessoas não viam uma carrinha grande, só dá Pois, para 2. Depois não olhavam para compreendiam, dentro e não é? diziam, pois, sim, não conseguiam perceber. Uhum. Ok, então e o que é que Mas- fizeste? Aterraste em São José e depois foste para onde? Sim. São José, alugámos a carrinha, pegámos nas carrinhas, fomos para as Caraíbas. Uhum. Nas Caraíbas fomos dar um mergulho, tínhamos que ir dar um mergulho ao Mar das Caraíbas. É Bom, tão quente depois quanto fomos- dizem? Não achei, Não. não achei. Não achaste? achei. Também estava muito agitado o mar, por isso também pode não ser tão agradável. Fomos a um parque, para mim, dos parques mais bonitos, onde visitei, que é o Parque Nacional Tortuguero, que é muito conhecido pela nidificação nidificação não, onde as tartarugas vão colocar os ovos. E, Aham, pronto, a desova das espécies de tartarugas, não é? as desovas, sim. É um parque com um denso labirinto de canais Uhum. e tem imensas espécies, aves, de tudo o que se pode imaginar, insetos, macacos, caimões, até mesmo tubarões existem lá no parque. Uau. Não tive o gosto de ver tubarões, mas vi todos os outros sapos, sim, Uhum, mas macacos uhum. e caimões vê-se com muita facilidade. E depois também tem uma densidade de flora impressionante. Tem árvores enormíssimas com raízes. É incrível. Uau, olha, estou. Vê-se mesmo que é uma selva antiga, sabes? Exato, sim. Estou aqui no site e diz aqui que o Parque Nacional Tortuguero acolhe 734 espécies de plantas, mais de 400 espécies de aves e perto de 140 espécies de mamíferos e ainda mais de 100 espécies de répteis. É incrível. E anfíbios 58. Uau. Não viste isto tudo, não é? Não vi naturalmente. Mas andámos lá pelos canais Sim. e dá para sentir, Uhum. prontos. Eu ainda não tive o gosto de estar na Amazónia, mas imagino que seja algo muito idêntico. Uma pois. densidade de uma floresta tropical e amazónica Uhum. será muito idêntica a este cenário que se encontra em Tortuguero. Portanto, Parque Nacional Tortuguero, na costa da Costa Rica, na costa atlântica, de onde vocês partiram, tu e o teu amigo, em direção à costa do Pacífico, Sim, foi? foi com a minha namorada, Ok. e então acompanhei, Uhum. que fizemos essa viagem. Depois partimos em direção pronto, já viemos mais para o centro, viemos a Rincón de la Vieja, o outro parque natural. Uhum. Aí tem uns hot spring, tem umas águas quentes para como se fosse poder banhar. E depois percorremos o centro do país, sempre fomos parando ao longo da costa, do mar Pacífico. E é interessante porque às vezes parávamos em praias até bastante bonitas, e depois tinha lá uma placa informativa a dizer perigo, crocodilos de mar. Ou seja, uma praia maravilhosa que se podia banhar, proibido de tomar banho, crocodilos. Eu, que caraças. Então, O que é que fazem aqui estes bichos a estragar-me a vida, não é? É verdade. Nós vimos aqui para sítios tão bonitos para poder usufruir e depois andam aqui os crocodilos. Mas chegaste a ver óbvio. esses crocodilos de mar ou não? Não chegámos a ver, Não. porque acabámos de ficar com receio e Uhum. nem nos aproximamos. Mas, Isso na costa do Pacífico, da Costa na Rica, costa não é? do Pacífico, sim. Ok. Olha, o que Depois é que... fomos Diz. Desculpa. Não, ia-te perguntar o que é que não se pode perder na Costa Rica? Olha, eu não sou a pessoa mais indicada para dizer isso, para te informar disso, porque o facto de ter viajado de caravana Sim? fez-me perder muitas paragens obrigatórias. Ou seja, eu ia com um objetivo e hoje ainda era um bocado maçarica aqui chamemos assim, nestas viagens. Aham. E o objetivo da viagem era atravessar a Costa Rica de uma ponta à outra. Uhum. E houve muita riqueza, muitas caminhadas, muitos vulcões. Ficou por explorar, ficou por visitar. Agora, digo-te do que eu visitei,
O Parque Nacional Tortuguero é obrigatório, pela riqueza de fauna e flora que um Parque Nacional consegue ter. Uhum. E o Parque Nacional Corcovado, que foi a minha parte final da viagem, que fica mesmo no sul da Costa Rica, já faz fronteira com o Paraguai, também é muito bonito. Lá está, aí conseguimos ver os tucanos, que são animais impressionantes, com aquele bico enorme, não é? Uhum. Lá está, este tipo de coisas que uma pessoa só consegue ver ir visitar os sítios, porque hoje em dia também se consegue nos parques, nos zoológicos, não é? Mas a experiência não é a mesma. E pronto, conseguimos ver os pelicanos, conseguimos ver imensos animais. Depois o caminhar em florestas tropicais, eu gosto muito da vegetação. Tem a sua desvantagem que não conseguimos apreciar a vista, não é? Porque estamos rodeados de árvores. Só conseguimos apreciar o que está à nossa volta e não conseguimos ver para longe. É uma experiência imersiva, não é? Exato, é mais isso. É mais isso. Mas muito enriquecedora, porque há ali um apelo aos sentidos permanente, não é? Os cheiros, Sim. as cores, Sem que na dúvida. Costa Rica dizem que são... Os sons, Sim. é? Os pássaros, o impressionante, a quantidade de pássaros chenreares que nós ouvimos diferentes Aham. é incrível. Não há sítio onde nós consigamos estar sem ouvir um chirriar de um pássaro. Que não são tantos, é papagaios, é pássaros, é tudo pássaros de mil e uma cor. A sério, é um destino extremamente rico. Muito bem. Costa Rica, diferente da inóspita e gigante Patagónia. José. Sim, a Patagónia é um local mágico para amantes de trekking, Sim. de tudo. É obrigatório. É o sítio mais fantástico onde eu estive para caminhar. Patagónia. Mais gozo me deu. Patagónia, Porquê? sim. Porquê? Porque dá-nos a liberdade de, por exemplo, não ter que levar água. Porque há água em qualquer sítio, não é? Há sempre riachos Água. e charcas e charnecas em todo lado, é? Sim, há muita água. Sim. Água boa para consumir, porque vem diretamente do gelo. Tem paisagens incríveis. Ou seja, o facto de podermos caminhar no meio de uma floresta e depois também subir ao topo e poder apreciar a vista sem a vegetação. Ou seja, o que nós tínhamos em ambientes mais tropicais, acabámos por não os ter quando se caminha, se calhar em zonas mais áridas, como é o caso das grandes montanhas e zonas mais altas, não é? E por isso conseguimos ter essa visão. E pronto, e está muito bem preparado para receber o caminheiro, ou seja, conseguimos também ter... Na zona onde eu fiquei foi Chalten, que é uma cidade bastante recente, que está preparada para receber os caminheiros, para ir até ao Fitzroy. Eu fui até à base campo do Fitzroy e depois até à Laguna Torre, que é um sítio muito bonito, que é um glaciar, Laguna Torre, que é muito giro. Nossa. E consegue nos dar paisagens dignas de postais. Isto aqui é contigo. Eu paguei muito bom tempo na viagem. Eu consegui adormecer e depois no dia a seguir acordar e estava cheio de branco, mas com o céu azul em cima. Portanto, consegui caminhar com sol, com chuva, com vento. Ou seja, consegui ter as estações todas ao longo do percurso. E pronto, e é sempre muito bonito. Claro, e há uma mística em torno da Patagónia, ou não? Sim, a Patagónia é enormíssima, né? É um parque enormíssimo. Verdade. E há sempre essa vontade de querer ir conhecer. As pessoas falam, e como é que será mesmo? Será que é assim tão bonito? Será que vale mesmo a pena lá ir? E depois de visitar e passar por onde passamos, vemos que sim, isto é mesmo muito bonito. É mesmo muito bonito. Vale a pena. Uma vez mais não há palavras para descrever, é isso, José? Não há. É daqueles sítios que é mesmo... Sabe daqueles restaurantes 5 estrelas ou em que uma pessoa paga para ter uma vista bonita? Não. Ali basta estar uma sandocha e uma garrafa de água, sentar-te a respirar e a apreciar as nuvens a mexerem-se no céu. A paisagem é
É mesmo muito bonito. Sim. Muito bem. Falaste há pouco da cidade de El Chaltén. É uma cidade que fica, enfim, aqui nas imediações do Monte Fitzroy, lá na Patagónia. É uma cidade artificial, não é? Foi criada basicamente para servir ali de campo base, digamos assim. Sim, para os alpinistas, para a ascensão do... E trackers que vêm de todo o mundo, não é? Para caminhar, para andar a pé por ali. Sim, foi crescendo ao longo do tempo, Sim. Né, naturalmente, mas eu salvo erro, é uma cidade que nasceu principalmente por causa do Fitzroy, porque é um monte muito emblemático na região, e para as pessoas poderem fazer a ascensão à montanha, ter um sítio onde poderem fazer a sua base, o seu campo base, né? Não chegaste a subir o Fitzroy? Não, ficamos só no campo base. Fui ver o nascer e o pôr do sol. Não apanhei a melhor. Lá está. Não posso dizer que tenha sido muito bonito porque as condições meteorológicas não eram as ideais. Mas sim, fui lá 2 vezes na expectativa. Ok, portanto não apanhaste aquele postalinho dos pináculos do Monte Fitzroy dourados de manhã ou dourados ao final do dia? Não, isso não. Sim, apanhei. Apanhaste? Sim. De fora consegui ver, sim. mas quando subia lá acima, subia à base camp, tem lá um lago lindíssimo, um azul turquesa, impressionante. De um azul que não se vê, não é comum ver-se. E por acaso foi das coisas que me mais fascinou dessa subida até à base do Fitzroy, foi essa lagoa, que era mesmo um azul intenso, um azul forte, impressionante. Não? Muito bem. E muito vento, muito vento. Houve uma altura que vento, não é? Tive que começar a correr, senão o vento levava-me. Devia de haver um corredor de vento ali numa zona. Estou a falar sério, eu estava a caminhar e comecei a sentir o vento a levar-me. Eu tenho que começar daqui, comecei a correr porque foi um bocado... O vento vai mandar-me ao chão. Olha, falavas desse azul, desse lago junto ao Monte Fitzroy. Não é esse azul que tu encontras quando vais fazer canyoning por aí, pois não? Era bom, não. Era bom. Era muito bom. Apesar que também há rios azuis... com as águas calcárias, assim, um azul também mais clarinho, também muito agradável. O canyoning realmente foi o grande despontar se calhar da minha característica como aventureiro. Sim. Já praticas há quantos anos? A primeira vez que desci foi em 2007. Foi aqui na Serra da Freita. Boa. Serra da Arada, Serra da Freita, aqui junto que pertence ao distrito de Aveiro. Tem aquela cascata grande, como é que se chama? Agora deu-me aqui. O Caidalto. A Misarela, a Frecha da Misarela. Frecha da Misarela, exatamente. Tem a Frecha da Misarela. Não desceste a Frecha da Misarela ou desceste? Sim. Já desci. Desci, sim. Uau! É muito giro. Em Portugal nós somos uns privilegiados para esta modalidade. Mas para o canyoning, a sério? Sim. Olha. No Jerez temos imensos spots, porque o canyoning o que nos permite é encontrar locais escondidos. Ou seja, sítios, muitas vezes, que só quem deixa um leito de um rio consegue chegar, porque se o rio tiver 2 escarpas, não há outra forma de lá chegar a não ser pelo leito do rio. Exato. E o canyon permite-nos isso mesmo, ou seja, chegarmos a sítios que de outra forma não consegue chegar, só com cordas, só pelo leito do rio. Muito bem. Nós temos Portugal continental, temos os Açores e a Madeira. Os Açores e a Madeira, então, são top mundial para esta modalidade. Muito bem. Olha, quem nos ouve em Portugal continental e está a querer marcar aqui uma atividade no verão, onde é que pode ir? O que é que recomendas? Recomendo o canyoning, existem imensas empresas hoje em dia para... Mas locais, para ir ver, vá. Jerez. Rios, temos o Jerez, temos em o Rio Teixeira, que é na Serra da Freita, temos na Lousã também, o pessoal que faz canyon, e temos na Serra da... Na Serra da... Está a falhar o nome. Ali perto do Mondinho de Basto, no Rio... As Fisgas do Irmão, Serra da... Está a falhar o nome da serra. Serra do Alvão. Serra do Alvão, exatamente. Muito bem. Então, entre o Alvão e o Marão. Boa sugestão. Boa sugestão na reta final da conversa do Fim do Mundo desta semana. Ótimo.
José Lamelas, vamos fazer check-out? Bora lá. Vamos embora. Então, vou pedir-te para completares as habituais frases. Na minha mala vai sempre. O que é que não falha? Olha, na minha mala vai sempre uma máquina fotográfica, naturalmente. Uhum. Mas também levo um kit de primeiros socorros. É obrigatório. Não vai dar-se o daquelas caso. coisas que... Já tiveste de usar? Sim. Infelizmente já tive que usar. Sim. No Camboja. Estava a fazer uma atividade de bicicleta e cortei-me num dedo. Não é nada de grave, foi num dedo. Mas fiquei a botar sangue com fartura numa cana de bambu. Sim. Um golpe que ainda hoje tem a cicatriz e estavam 38 graus. Ih, caramba. Os nossos guias não tinham qualquer equipamento e, portanto, tivemos que ter nós e tapar a ferida, meter o que tínhamos para parar. Para parar o sangue. Olha, a viagem com mais peripécias que realizei até hoje, qual foi? Foi Sri Lanka. Sri Lanka, então... Desde as balas que não chegaram, ou seja, foram perdidas pelo caminho. Sim. Depois também apanhei um ciclone pela viagem. Que é sempre uma coisa boa, não é? Que toda a gente quer. É um destino que gostei tanto e realmente, olha, não foi o ciclone que me fez ter uma opinião menos boa do Sri Lanka. Gostaste? Boa. Sim, gostei muito. Tivemos isso, depois também tive mais peripécias. Tive uma árvore, por causa do ciclone, no sítio onde nós estávamos a dormir, que caiu mesmo no nosso quarto. Ui! Portanto, ficámos bastante assustados com essa situação. Ninguém se aleijou? E, felizmente não, mas e a senhora onde nós estávamos também foi super querida. Correu tudo muito bem. O carimbo de passaporte ou o visto mais difícil de obter até hoje, qual foi, José? Olha, eu aqui não te vou dizer o mais difícil porque eu não tenho o mais difícil. Sim. Infelizmente não tive dificuldade. Ainda bem. Mas vou-te contar aqui uma história que me aconteceu. Rápido. Foi no regresso do Camboja. Fizemos escala em Pequim. E em Pequim, chegámos a Pequim, tínhamos uma escala de 8 horas em Pequim. E ao chegar a Pequim, estávamos a passar a porta de embarque, o controle, e estão-nos a tirar, carimbaram-nos o passaporte, viram-nos a ir e diziam, mas eu não vou para a China, eu vou para Amsterdão, vamos fazer escala. Não, e avançámos. Eu cheguei, avancei sempre, depois ouvi um senhor a reunir toda a gente que ia para Amsterdão, e lá reuniu as pessoas todas e vamos sair do aeroporto. E nós, isto não faz sentido nenhum. Estávamos ali todos preocupados, o que é que se está aqui a passar? Estamos a tirar do aeroporto. E entramos numa carrinha e fomos... E seguimos, ninguém nos dizia nada, ninguém falava inglês, ninguém nos explicava. E o que é que aconteceu? Fomos para um hotel. Ou seja, deixaram-nos num hotel para não ficarmos no aeroporto. Esse período meteram-nos num hotel. Durante 8 horas para estarmos descansados, deu para tomar um banho, deu para... Olha, foi 5 estrelas. Sim. Portanto, uma experiência que nós ficámos super assustados acabou a ser uma boa surpresa, não é? Boa. E acabou por ser, se calhar, o carimbo de passaporte mais fácil de obter, não o mais difícil. A recordação de viagem mais cara? Recordação, eu não sou de recordações muito caras, mas vou-te partilhar também aqui uma história na Ilha da Reunião. A Reunião que é um território ultramarino francês, que é ali na zona no Mar Índico. Nós estávamos a fazer também uma travessia uma ascensão ao Piton de Neige e já vínhamos de Saint-Lazare, de uma outra região, e não tínhamos água, era um ano muito seco. E então, antes de iniciar a ascensão, como as linhas de água estavam secas, decidimos ir à povoação mais próxima para ir buscar água. E fomos à povoação, não havia ninguém, não encontrávamos ninguém, até que pedimos a uma senhora, e lá encontramos alguém, se podia nos dar água. E ela disse, sim, tem aqui água e não sei o quê. E nós enchemos as garrafas de água e perguntámos, olha, quanto é que é? Dão o que quiserem. E nós não íamos vir embora sem, né? Obrigado e boa tarde. Como nós não tínhamos moedas, olha, demos-nos a nota que tínhamos, era 10 euros. Ou seja, garrafa... Acabou por ser a recordação mais cara porque... Foi a garrafa mais cara das tuas viagens. Pelo menos isso... Que não foi uma garrafa de água, foi água da torneira, água da mangueira. Acabou por ficar caro, não é? Mas pronto, mas valia por isso. Claro que sim. Olha, a refeição mais estranha, qual foi? Bom, já no Camboja já acabei no Sudeste Asiático, as aranhas, os grilos, os pinguços, já provei e pronto, é interessante. Mas se calhar é que... Não é mais... Foi estranho porque não gostámos. Essencialmente foi isso. Que foi no Vietnã, em Cao Bang, no norte. É uma região, já por si só,
por si só, já... Exótica? O Vietnã por si só é uma cidade que come cão, não é? E Cao Bang ainda mais, ou seja, uma região norte, já na fronteira com a China, também que se come muito cão. E achámos que possa ter sido cão. Nós pedimos uma sopa pho, que normalmente são bastante aromáticas e bastante saborosas. Aquela vinha com um paladar e um cheiro que não se recomenda. Nós não gostámos. Muito Depois bem. estávamos era uma festa, em Cao Bang havia uma festa popular, havia muitas atividades, somos naquelas barraquinhas, e então é possível que possa ter sido cão. Infelizmente cão, não é? Mas não é que eu, pronto, se for bom, isso tiver que ser, olha, faz parte da cultura deles, portanto há que respeitar. Exatamente. Olha, gostava de viajar com? Gostava de viajar com a minha filhota, com a Constância, que nasceu, tem 5 mesinhos. Parabéns. Obrigado. Grande aventura essa. Sim, e agora é essa. E agora, viajar por si só é uma aventura, não é? Agora poder acrescentar uma criança e um bebê às nossas viagens vai ser um desafio 2.0 para poder também partilhar muitas das nossas viagens. Mas vai ser bom, José, vai ser bom. Vai ser, sim. Claro que sim. Olha, chegamos ao fim. Que música trouxeste, José Lamelas, para fechar a conversa do fim do mundo? E porquê? Rápido, vá lá. Sim. Trouxe os Coldplay. Do Adventure of the Lifetime. Adventure of a Lifetime. É a música dos Coldplay, não é? Muito bem, José Lamelas, foi um gosto. Obrigado. Ora é essa. Pronto, o motivo sim. É uma viagem que identifica muito e é uma aventura, é isso mesmo, é uma lifetime, por isso. Muito bem. Adventure of a Lifetime, música dos Coldplay, a fechar a conversa do fim do mundo desta semana. José Lamelas, uma vez mais, obrigado, foi um gosto. João, muito obrigado. Ora é essa. Estamos de regresso de hoje 8 dias, já sabem, sejam bons e boas viagens. Everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds taking shape. We are diamonds taking shape.